Meus caros amigos, Escorpião, olá, meus amigos Escorpião, estamos aqui a falar sobre o dia 2 de abril, Mercúrio retrógrado, e dia 8 de abril, eclipse, os dois na constelação, eclipse solar total, nos dois na constelação de Carneiro, Áries, como se diz no Brasil. E para vocês, esta situação calha no mar, tem a ver com rotina, ok? Rotina, o dia a dia. E vocês são pessoas que já sabem que são bastante aceleradas, ok? Vocês levam muito na frente, ok? É aquela coisa do faz, anda para o outro, ok? Por isso, cuidado, porque pode acontecer aqui alguma coisa que vai travar a vossa rotina, seja o trabalho, seja os estudos, seja a forma, ok? Seja o que for que tu estejas a fazer de uma forma rotineira, tu vais sentir aqui um travão, ok? Alguma coisa que te para, uma coisa que se calhar até nem estavas muito a contar, ok? Mas esta situação, de alguma forma, te vai travar. Vai te dar exatamente a oportunidade de tu poderes repensar a maneira como tu estás a utilizar a tua energia, ok? Será que não estás a desgastar a tua energia em coisas que não são necessárias neste momento e que não te estão a fazer evoluir, que não te estão a deixar ficar melhor na tua vida? Então é muito importante que tu te lembres desta questão, ok? Será que tu não podes aqui de alguma forma ir mais devagar, ir com mais ponderação? Será que tu não podes delegar, dar aos outros para fazer isso que precisaste ficar com tudo em cima de ti, ok? Então, quanto mais tu repensas aqui a tua atitude, a tua energia, a tua ação, melhor tu utilizas estas energias, ok? Se fizeres isto livre, espontânea vontade, as experiências que vêm contigo, para ti, são leves, ok? Se tu não fizeres esta meditação, olha, basicamente é tu teres aqui a noção da realidade, fazeres um check à realidade, ok? Se não fizeres isto, o universo faz por ti. Então vai-te travar para tu teres de trabalhar aqui esta questão do aceleração ou desaceleração que é necessária na tua vida. E obviamente que depois a rotina vai-se repercutir, não é? Vais estar melhor no teu trabalho, ou nos teus estudos, ou na tua reforma, seja lá onde for, ok? E a tua saúde também aproveita e agradece, ok?